tudo bem? Eu espero que sim, tô com uma saudade de vocês, sabia? Eu vou ensinar pra vocês hoje uma música muito especial, porque ela nos mostra a diferença de dois sons, de duas letras. O som da letra F, olha, parece até o apito do trem, né? E o som da letra V, faz cosquinha. E você fez cosquinha também? Testa aí, ó. Ai, faz cosquinha. Muito bem. Então a gente vai cantar o som dessas duas letras, nós dois juntos, tá bom? Escuta, depois escuta de novo e repita pra gente poder memorizar esses sons, combinado? No refrão da música ela canta assim, ó. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Precisa dar duas palminhas, ó. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Rapidinho, tá bom? Então, eu não consigo bater palma porque eu vou tocar pra vocês, mas vocês vão bater no refrão. E quando vir o som das letras junto com as vogais, nós vamos cantar subindo. Bem legal, vamos escutar? Espero que vocês gostem. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Opa! Vamos cantar de novo esse refrão? Vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Escuta agora o som da letra F, e junto com a vogal pode soar assim. Fá, fé, fi, fó, fu, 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 fu. Você conseguiu? Eu acho que sim, hein? Vamos fazer de novo Fá, Fé, Fi, Fó, Fu? Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. Ótimo! O refrão. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. E agora? Vamos ver se você se lembra que letra que é? É o som da letra V. Agora o som da letra V, e junto com a vogal pode soar assim. Vá, vé, vi, vó, vu. Fez cosquinha? Fez cosquinha? Vamos fazer o som da letra F e depois o som da letra V. Fá, fé, fi, fó, fu. Agora o V. Vá, vé, vi, vó, fu. O refrão, com as palmas. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Eu vou te mostrar o som das letras, preste atenção e repita agora então. Um beijo bem gostoso. E se você conseguir cantar essa música, fazer o som do F, e o som do V, que faz cosquinha, faz um vídeo pra prof e manda pra mim escutar você cantando, tá bom? Ó, um beijo bem gostoso, tá bom?